Ai, desculpa. Caramba, também não sou assim tão feio. Não, como é que não? Pelo contrário. Igualmente. Eu vinha dizer-te que eu já ia andando. E bebemos um café antes? O café aqui na agência está péssimo. Ah. O Santiago não sabe comprar. Ok, então fica para a próxima então. Mas apetece-me. Quer dizer, apesar de eu ter deixado a cafeína por causa dos nervos. Olha, deixa então, se não te apetece, não te apetece. Não, mas pode ser. Pode ser uma água com gás, com uma rodela de limão. Já chega tanto engolhanço. E se vocês quiserem uma garrafa de champanhe, é só avisar que eu mando vir. É, que é vosso amigo. Quer?